Veja pela primeira vez uma sessão da Assembleia de Freguesia de Arroios em direto na sua televisão desejada. Dia 27 de junho, emissão especial a partir das 19 horas, diretamente da Academia Militar, com entrevistas à Presidente da Junta de Freguesia de Arroios, Margarida Martins, e ao Comandante da Academia Militar, Major-General João Vieira Borges. Veja tudo na Arroios TV, no canal 5050 do meu canal, ou em www.canal.pt/5050.